3, 4. No episódio de hoje... Por que os gatos caem de pé? Você já percebeu que os gatinhos, quando caem de um lugar mais alto, giram e aterrizam sobre as patas como se nada tivesse acontecido? Isso se deve ao senso de equilíbrio do bichano, que é bastante apurado. Nos ouvidos dos gatos, assim como nos nossos, existe uma estrutura interna responsável pelo equilíbrio, o labirinto. Os gatos têm receptores muito sensíveis nessa estrutura, e quando estão em uma posição diferente e desconfortável, ocorre uma pressão muito forte naquela região do ouvido, e mensagens são enviadas aos músculos, que agem instintivamente fazendo o animal recuperar o equilíbrio, girando seu corpo e caindo em pé. Muito interessante, não? Nos vemos na próxima!